Gente, hoje nós vamos fazer almoço aqui na parte de baixo, no fogãozinho de lenha. Aí eu vou fazer uma dobradinha. Tem gente que fala dobradinha, tem gente que fala bucho de boi. Aqui eu já tô cozinhando um feijãozinho e aqui a água tá fervendo pra gente ferventar o bucho. Depois eu vou estar mostrando pra vocês. Vendo? Eu aproveito, já fervo bastante. Depois eu guardo poções. Ele aqui tá inteiro, ainda vou picar. E aí eu vou ferventar com folhas de laranja. Aí, gente, ó. Agora o bucho já tá picadinho. Ou a dobradinha, como vocês queiram falar. E a gente vai levar pra água que já tá fervendo. Ajeitar esse fogo, né? Aqui, agora a gente vai colocar ele aqui, ó. Agora já tá fervendo. É bom que já limpa um monte de água. Agora eu vou pegar umas folhas de laranja. Deixa eu ver. Solta. Vou pegar nesse mesmo? Pode ser, não sei. Não precisa ser folha muito nova, não pode ser folha mais velha, ela tem mais. É. Gente, se vocês não tiverem em casa, assim, acesso à folha de laranja, sabe o que é muito bom também? Um copo de leite. Tira aquele cheirinho igual a folha de laranja. Tá bom, né? Vou dar uma lavadinha e já vou lá colocar. Gente, eu dou uma rasgadinha nela, ó, que parece que ela solta o cheirinho mais rápido. Aqui do lado aqui, ó, cozinhando feijão, aproveitando. Feijão, eu coloco umas beterrabas no meio. E depois a gente vai estar mostrando o almocinho de hoje. Olha lá o monte de lenha lá, ó. Tudo lenha que é cortado aqui das árvores que crescem muito. A gente vai cortando e vai aproveitando a lenha. Hoje vai render um monte, né? Com o galho de mão. Olha lá. Aqui, gente, tem um ninho de canário dentro dessa casinha aqui, ó. Só que não dá pra ver os ovinhos, não. Fica bem escondido lá dentro. Aí, gente, nosso bucho já ferveu bem. Agora o marido tá me ajudando. Ele vai retirar ali. Depois é só voltar com um temperinho bem legal e colocar ele pra cozinhar. Gente, olha minha mesinha improvisada. Aqui tudo é brincadeira, parece que a gente tá brincando de piquenique. Isso aqui é o meu suporte aqui no fogão de lenha. Ó, me ajuda, ó. Porque o fogão fica um pouquinho longe da pia, então eu uso essa mesinha de brinquedo.
tira devagarzinho que é melhor. Ai, gente, eu fui ali na horta, peguei um cheiro verde, né, uma salsinha e uma cebolinha. É o que eu falei pra vocês. Lá eu só coloquei mesmo o alho, a gordura e o sal, um pouquinho de pimenta do reino. Se a gente colocar isso aqui antes, a tendência é agarrar o fundo. Agarra no fundo. Então eu prefiro assim, ó. Agora eu pico uma bacinha de molho aqui. E só depois, bem quando ele já tá no final, que eu vou abrir a panela, não precisa mais fechar a panela de pressão. Aí eu acrescento isso aqui. E deixo ele continuar fervendo mais um bom pedaço. Tem gente que não aprecia não, né? Mas isso aqui é muito gostoso. Ainda mais feito assim no fogão de lenha. Aí eu vou fazer uma polenta para acompanhar. E aqui a gente tem uma abobrinha, que depois eu vou bater também. E assim vai ser o nosso almoço, bem simplesinho. Aí você pode colocar um tomate, que dá sabor também. Não precisa assim ser tão fininho, porque depois que eu colocar, ainda deixo ferventar um bom bocado para pegar o sabor desses temperos aqui também. Quem não gostar de salsinha pode colocar coentro. Aí fica do gosto. Se não gostar de nenhum, coloca só a cebolinha. Que também vai ficar bom. Aí, gente, nosso molho tá picadinho. Pronto para colocar no bucho. E agora vou começar a bater a nossa abobrinha, ó. A abobrinha você vai batendo ela assim. Aí você tira uma camadinha. Quando ela tá bem batidinha assim. Aí você tira uma camadinha assim, ó. Vai tirando aos pouquinhos. Isso é os costumes mais antigos, né? O povo mais antigo batia a abobrinha assim, ó. Aí, depois que você tirou a primeira camadinha, você volta a bater de novo mais um bocadinho. Aí, gente, agora vamos fazer o nosso anguzinho, ó. Eu gosto de fazer um angu com um pouquinho de alho. Angu, polenta, cada local, cada estado faz um angu. E olha, eu frito um alhozinho. Já tem uma água esperando. Agora eu vou deixar aqui até levantar a fervura. Quando levantar a fervura que eu vou jogar o fubá e depois ele vai ficar no mínimo uma hora no fogo. Gente, aí né, a água já tá fervendo. Agora que eu vou colocar nosso fubazinho da roça. E como eu já mostrei outro dia para vocês, eu gosto de usar isso aqui. É uma técnica de gente mais antigo. Assim, quando a água já está fervendo. Aí eu tinha colocado o alho, um pouquinho de gordura e eu tinha colocado também o sal, tá? Aí agora eu vou colocar o fubá.
aqui, a gente vai começar a cortar. A gente fala cortar o angu. É assim, ó. Quem não tem um cortador, pode derreter o fubá na água fria e ir jogando aqui. Mas eu gosto assim, ele dá mais liga. Ficou mole, eu gosto da polenta bem durinha. Ai, que lindo, ó. Não deu nem um carocinho. Agora ela vai ficar aqui por uma hora. Pronto. Agora é só abafar. E deixar aqui por uma hora. Então agora nós vamos fazer, refogar nossa abobrinha que eu bati ali. Gente, eu uso isso aqui, ó, é um alicate. Pra gente não se queimar, porque o fogão de lenha não é fácil, não. Todo mundo gosta da comidinha no fogão de lenha, mas ele queima a gente bem. Tira. Eu vou ter que tirar essa outra parte. Você tira não, marido, pra mim? Aí aqui nós vamos começar a abrir. Aqui continua fervendo a nossa dobradinha, o nosso bucho. E agora eu vou fazer a abóbora. Um pouquinho de gordura, banha de porco. Eu só cozinho aqui com banha de porco. O alho. Aqui tudo na improviso, gente, ó. Aqui eu já piquei a cebolinha e a cebola branca. Eu acho que se a gente mudar, né, aqui, vai ficar melhor, não? Passar. Vamos passar, é. Porque esse aqui tá fervendo mais. Aí, passa pra cá. Isso. Isso. Aqui não tem botãozinho para baixar o fogo, não. A gente tem que ir se virando assim, ó. Pra animar esse fogo aqui que ele tá meio... Tá desanimado? Hoje o almoço está sendo aqui embaixo, no fogãozinho de lenha. Eu não cozinho aqui todo dia, lógico, né? Eu cozinho lá em cima na minha cozinha. Aí, gente, agora eu vou colocar a cebola branca. E o cheirinho verde eu vou deixar mais pro finalzinho, né? Aí a cebola já murchou. Já murchou a cebola. Agora a gente vai jogar a abobrinha, ó. Gente, uma abobrinha novinha, assim, com polenta, ó. Não precisa de mais nada. Um buchinho que nós estamos fazendo. Agora eu vou colocar um pouquinho de pimenta do reino, que é essencial numa abobrinha, né? Aí, um caldinho.
Aqui a gente tem que ter sempre um pano, que as panelas esquentam demais. Agora é só abafar, deixar ele fazendo devagarzinho e no final a gente acrescenta o cheiro verde. Pessoal, mamãe já estava fazendo aqui um almoço delicioso. Gente, minhas meninas uma dobradinha chegaram. E nós chegamos. Minhas né? meninas chegaram. Uhul! Aqui, essa pulentinha já tem uma hora que está aqui, igual mostrei para vocês. Vocês não têm noção do cheiro não, gente. Já tem uma hora que ela está no fogo. Agora eu vou finalizar aqui a nossa dobradinha. O que você vai fazer aqui então? Você cozinhou? Eu vou finalizar a dobradinha. Você cozinhou, né? Eu já comecei bem cedo. E agora você vai colocar o quê? Os temperos, agora né? É o tempero verde, igual eu falei com vocês. No início, só o alho, o sal e a pimentinha do reino. E agora nós vamos finalizar. Nossa, gente. Essa minha mãe tem mão de fada. Agora vai entrar o restante do tempero. Cozinha além aqui. Nós vamos dar uma repaginada nesse quem, cenário. Quem não vê ela cozinhar, já sabe que é ela que está cozinhando. Por causa do cheiro, a batidinha, né? A batidinha da colher na panela. E a colher? Tu, é mágica. E agora, olha. Cheiro gostoso. Agora a gente vai deixar apurar mais um pouquinho para acabar de secar essa água. Aí vai pegar esse temperinho aqui e depois a gente vai almoçar. Com esse anguzinho. Com angu e a abobrinha que eu fiz pra vocês. Que nós colhemos, você colheu aqui, né? Que eu fiz só no, praticamente no vapor. Delícia. Tá? Mais um almocinho da roça aí pra nós. Aqui pessoal. No nosso fogãozinho de lenha. Mãe, conta a história dessa colher aí que você colocou o tempero aí pro pessoal. Ô, gente, eu ia falar pra vocês. Olha só, essa colher... Eu herdei da minha sogra. E toda vez que mostra eu vejo a colher, assim. Eu morro de rir, eu não consigo entender. Não, faz assim. Como que uma colher pode ter gasto? Vamos ver se dá pra pegar. Oh, não, assim gente. Dá pra ver, tá legal. Gente, olha só. Acho que de tanto o meu marido comer a marmita, eu acho que é isso. Gastou vovô. Um lado da colher. Gente, quantos anos essa colher tem? Imagina, hein? Vamos parar e pensar. Pra ter gasto um lado da colher... Não foi pouco não, hein? Foi pouco não, olha bem. É, comeram muita marmita, hein? Foi muita marmita que comeram aqui. Isso aí, depois nós vamos comer então esse almoço delicioso. Preparado com todo carinho, tempero. Só essa mãe maravilhosa que eu tenho sabe fazer. Isso aí, pessoal. Hoje o dia tá nublado, né? O papai podou ali o pé de ingá, ó. Daqui a pouco nós vamos mostrar pra vocês então a mamãe virando o angu. E nós vamos almoçar essa delícia aqui, pessoal. Comida simples, mas feita com muito carinho. E o sabor é singular. Ok? Vamos comer, colher aqui também, ó. Um pé de banana da terra lindo. Depois tem aqui uma florzinha. Isso aqui é uma bananinha de enfeite, uma mini bananinha. Olha que gracinha. E as abelhinhas aí fazendo a polinização, ó. Aqui a gente, eu não sei se vocês conhecem por outro nome, nós chamamos essa abelhinha aqui de abelhinha cachorro. Fomos abençoados com um pouco de chuva aí também, ó. O rio deu uma enchida aí, depois nós vamos mostrar pra vocês no canal as chuvas. Continua nos acompanhando aí, daqui a pouco nós vamos almoçar deliciosamente. Ok? Pessoal, chegou o melhor momento agora. Vocês não têm noção do cheiro. Nós vamos aqui, né, mãe? E aí, minha degustadora passar oficial? Bem. Olha que pratinho lindo de olha, esmalte. Uma couve coisa temperadinha, de roça. Que a Maria picou bem picadinho. Uma abobrinha maravilhosa, gente, que o sabor. Essa polenta, é como eu falei com vocês, fica uma hora no fogo de lenha. Ai, ai.
E eu adoro, pode pôr. É, sério? um pratinho de pedreiro, tipo assim? Sim, tipo assim. Aê, tá nós ótimo. Vamos trabalhar. E agora? Agora a dobradinha. E agora dobradinha. Gente. Com pimentinhos, mamãe colheu aqui. Olha que delícia. Gente, mamãe é especialista em fazer comidas exóticas. Exótica, no fogão de lenha, dobradinha. Gosto muito. Deixa escorrer mais o caldinho, peraí. Bota mais dobradinha. Ô, minha degustadora. Vem aqui, garota. É porque o prato esquenta. Pai, faz seu pratinho aí agora. Olha o pratinho dele, gente. Sério que você vai comer aí? Não, vai. Vai buscar seu prato. Vai pegar seu prato, vai, garoto. Você falou que ficou uma hora no fogo? Cortou. E conversa vai, conversa vem, ficou umas 2 horas. Umas 2 horas. Vai lá, pai, pega seu pratinho pra você comer. Gente, vocês não têm noção do que é isso. A gente poderia estar cozinhando lá em cima, mas isso é luxo. Comidinha simples. Todo mundo já vem com um pratinho de salada, de couve e pronto. E agora essa criança aí, que trabalha muito. Criança, deixa eu... Quer que eu sirva você? Deixa a mamãe servir você, garoto. Gente, tem que ter sempre um paninho para pegar nos cabos aqui, porque é muito quente. Cheiro bom. Essa criança agora vai encher o buchinho. Hein? Claro, tá na hora, né? Já desceu que hora agora? Tá mais de meio-dia, acho que é? Meio-dia, acho. É, né? Escorre, se não quer muito caldinho. Tá tão molinha essa dobradinha. A dobradinha. E aqui a nossa abobrinha, que foi feita praticamente no vapor. Gente, isso aqui é o meu suporte para segurar as panelas. Porque super moderno. Esquenta muito. Pessoal, então é isso aí. Mãe, muito obrigada. Eu gostei muito do prato. Um pratinho do prato, muito básico, pouco. Podia ter comido aquela bacinha, seu bobo. É isso aí, nós vamos finalizando aqui o vídeo. Nós vamos almoçar. Nós vamos ficando por aqui, nós vamos almoçar aqui no Recanto Sossego. Tchau, tchau. Obrigada a todo mundo que está acompanhando a gente, que está gostando dos nossos vídeos. Continue seguindo a gente, tá bom? Isso aí, pessoal. Um beijo, um abraço para todo mundo. Olha que delícia que nós vamos degustar aqui. Um abraço, bom almoço para todo mundo aí. Valeu, mãe. Um feliz 2018 para todo mundo. Isso aí. Em nome de Jesus. Tchau, pessoal.